Bom dia, galerinha. Domingão. Amanhecemos aqui na fazenda. Agora são 10 horas da manhã. O dia hoje foi um dia bem tranquilo, amanhã tranquila de domingo, né? Dia de dormir até mais tarde. A gente acordou aqui por volta das 8 da manhã. Tomamos café, fomos na missa, né? Domingo é o dia do Senhor. Agora vamos cuidar dos animais aqui. Só de domingo que a gente cuida dos animais um pouco mais tarde, tá? Durante a semana a primeira coisa que faz, 6, 7 da manhã, já é cuidar dos bichos. Que é o nosso quintal, a gente tem bastante bicho aqui, a gente tem mais de 20 gansos, a gente tem galinha, a gente tem jabuti, tem cachorro, gato, tem as vacas que bebem água aqui nessa caixa, ó. Tem as nossas vacas que ficam aqui para baixo nesse piquete. Bastante vaca lá na frente da fazenda. Ali na frente já é estrada, tá? Reto aqui já é estrado. Lá de lá é uma chácara que a gente arrenda, tem vaca lá, tem que ir lá dar ração e colocar água também. Ali é a horta, eu vou molhar daqui a pouco, vou mostrar para vocês, tá? Aqui a gente coloca água para as vacas e tem alguns peixinhos aqui também. Essa caixa d'água aqui, o primeiro peixe que a gente colocou é um lambari do meu sobrinho que tá no Japão. Quando ele era criancinha, ele ganhou um lambari, eu acho que sobrou de alguma pescaria aí de isca, né? E ele colocou aí e falou que era dele, é o Chicó. Então ele mora aqui. Então isso aqui é um ambiente sagrado, né? Porque faz 4 anos que o Arthur tá no Japão. E uma das melhores lembranças que a gente tem que a gente tem dele, né? É o Chicó. Toda vez que a gente vê o Chicó, todo dia que a gente vem colocar água aqui, a gente recorda do Arthur e dos bons momentos que a gente passou aqui no sítio, tá? Vou colocar água aqui, né? Deixar oxigenar bem a água para ele. Tem mais peixe aqui agora, tem bagre, tem espadinha, tem mais lambari, tem tilápia aqui dentro, tá? E depois eu vou usar o regador aqui para molhar a horta. E agora a gente vai soltar os patos, né? A gente tem duas patas aqui e a gente vai soltar elas. A gente deixa elas dormir presas, porque senão elas sujam toda a nossa área da casa, toda a varanda. Elas dormem lá, se não prender elas aqui. Soltamos as patas, elas já foram comer as amoras que caem aqui do pé de amora, ó. Deixa eu ver se eu acho alguma amora aqui no fácil. Pra elas. Olha que maravilha. Tem vida melhor que isso não. Contato com a natureza. Eu comprei esses patos. Depois que a minha filha nasceu. Minha filha ainda tem 2 meses. Fez ontem 2 meses, né? Mas porque eu quero que ela cresça. É com bastante animais ao redor. Bastante natureza, né? Então eu vou comprar mais pato. Mais galinha. Animais diferentes soltar aqui na fazenda, né? E eu também quero mais caixas d'água dessa. Uma ou duas. Com peixes para ela brincar e pescar. Tilapinha, bastante lambarizinho. E essas aí eu vou manter um pouco mais limpa para ela conseguir enxergar mesmo os peixes. Eu acho que no futuro esse esforço, esse sacrifíciozinho aí, né, financeiro, vai gerar resultados, né? Eu sou professor, eu observo hoje que as crianças na cidade têm muita ansiedade, depressão, crise existencial, né? Eu vou tentar trabalhar o psicológico da minha filha desde novo, né? Para ela crescer no natural e ela aprender a dar valor nas pequenas coisas da vida. Acho que isso aí vai valer a pena no futuro. Agora vamos olhar a horta. Deixa eu encher o regador aqui. Aqui, ó, é só afundar. Se afunda, aí vai sair no ar através dessas bolhas, ó, e entrando água. Tá cheio. Vamos lá? Galera, aqui é a horta, né? Tá meio abandonada. Eu criei essa horta ano passado, eu fiz ela para minha mãe, né? Cerquei ela de tela, ó. Eu fiz os canteiros, adubei, carpi. Mas depois eu me casei, fui morar na cidade. E ela ficou meio que abandonada, né? Minha mãe e meu pai têm bastante serviço. Mas aos pouquinhos vamos dar uma revitalizada nela, né? Aqui, ali na frente tem um alface, tem um cheiro verde aqui. E aqui tem uns pezinhos de pimenta, ó. Aqui um pezinho de pimenta. Tá? Ali naquelas estaquinhas que tem é pimenta também. Olha aqui o pé de pimenta, ó. Vamos olhar eles. Tem um.
2, aqui um menorzinho, 3 e aqui 4. 4 pés de pimenta aqui. Vamos olhar bem. Agora vamos olhar esse outro aqui. Aqui só tem 2, ó. E galera, o adubo que a gente utiliza, a gente faz aqui na fazenda mesmo, tá? É esterco, é resto de borra de café e casca de ovo, a gente deixa decompor em um tambor. E quando tá um pouco mais fino, a gente coloca aqui, ó, tá? Isso aqui, aos poucos, os micro-organismos do solo, eles vão decompondo isso aqui e vão transformando em adubo disponível para as plantas, né? Do jeito que tá aqui, ó, a planta não consegue absorver, tá? Mas com a ação desses micro-organismos, isso aí é um trabalho de formiguinha, devagarzinho, né? O solo vai ficando rico em matéria orgânica. Vai corrigindo o pH do solo automaticamente, tá? E vai ficando do jeito que as plantas gostam. Beleza? O que transforma o solo, ó? Pode ver, o solo aqui, natural, ó, é um solo arenoso, ó. Ele não é um solo escuro, não é um solo rico em matéria orgânica. Vai ser a incrementação desses compostos aqui, que aos poucos vai transformando ele em um solo... um solo escuro, um solo rico em matéria orgânica, um solo rico em ferro, um solo rico em cálcio, fósforo, tá? Pessoal, terminamos de molhar a horta. Agora vamos olhar aqui nesse espaço que a gente tem, que é onde era uma antiga horta, mas a vegetação tomou conta. Os pés de fruta e algumas outras espécies que a minha mãe plantou aqui, ó. Isso aqui mostra também como a natureza ela é viva, né? As aves elas foram comendo os pés de fruta do conde que tinha, foi dispersando aqui dentro, foi nascendo, pé de mamão nasceu, sangra d'água nasceu aqui dentro, em baúba, onde um local que era horta, que até 10 anos atrás isso aqui só tinha na verdade a casa, não tinha nem grama aqui no quintal. Então pra vocês verem como a natureza ela é viva, né? É pés de banana, né? A banana ela vai se reproduzindo através de brotos que vão nascendo do lado, ó, até lá dentro tem banana agora. Tá? Então aqui é onde era a entradinha da horta antiga, tá? Aqui tinha uma galinha ciscando aqui, mas ela me viu chegar, ela caiu fora, ó. Dá uma olhada, ó. Aqui é um antigo galinheiro, não, um antigo canil que a gente tinha. Ali a galinha com os filhotes, tá? E agora serve de ninho e abrigo para as aves. A galinha tem uma gansa chocando ali dentro também. Olha lá a galinha com os filhotinhos. Isso aqui é uma riqueza maior do mundo. Aqui, galera, pé de acerola, pé de embaúba, ali um pé de fruta do conde, banana. Isso aqui é tudo para as aves e os animais. A gente não consome, não, tá? Olha aqui, que maravilha. Isso aqui enche de pássaro, enche de sabiá, de sanhaço, araçari, tucano, papagaio. Tem diversos tipos de ave aqui, canário, pássaro preto, tá? E aqui, ó, nesse local, olha como o solo já é bem mais rico do que na horta nova que a gente tem, ó. Um solo bem mais rico em matéria orgânica. Se você cava aqui, ó, você já consegue encontrar uma coloração mais preta, ó. Por quê? Porque a matéria orgânica desse solo, ela já se decompôs através da ação dos micro-organismos. E a gente, o que, que a gente faz? Minha mãe, toda vez que ela rastela o quintal, ela joga o resto de vegetação, as folhas, tudo aqui. O esterco dos gansos, o esterco das galinhas, ela vai jogando tudo aqui e vai montando uma grande composteira aqui nesse local. Então o solo aqui é muito rico, tá? Ele só não serve de horta mais porque ele não tem sol, né? É sombra o dia inteiro aqui, ó. Mas o solo aqui é maravilhoso, dá pra pegar o solo daqui e jogar em outro local como adubo. Aqui a gente tem boldo, caju, mais boldo aqui, mamão, banana, acerola aqui que eu já mostrei. Aqui um pezinho de goiaba que foi o que plantei, ó. Mas tem as goiabas nativas aqui. Ó o pezinho de acerola aqui, ó. Cheio de acerola, ó. O celular não foca muito bem, mas tá cheio de acerolinha. Olha a flor da acerola como é linda, ó. Não foca muito bem, ó. Mas é linda a flor. Aqui pra fazer suco pros animais se alimentarem, né? A gente tem abacaxi. Tem até um abacaxi com fruto, vou mostrar pra vocês ali, ó. Subindo na tela aqui no pé de sangra d'água. Tem um maracujá. Aqui mais caju. Ali é fruta do conde nascendo, ó. Isso aqui é sementinha que caiu aqui, ó. E vai nascer um adulto que vai crescer logo, logo, tá?
Aqui, ó, semente de embaúba, ó, ou banana de macaco pendurada na cerca, ó. Isso aqui dispersa muito, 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 muito mesmo. É uma planta primária, né? Então, em áreas degradadas, ela é a que vem primeiro, porque ela tem uma dispersão muito rápida. Olha aqui, ó, como tá cheio o pé de acerola. Aqui, galera, é uma sangra d'água. Ela é muito boa para quem quer atrair psitacídeo. É periquito, papagaio, é maritaca. Elas se alimentam da sementinha. Então, para quem gosta desse tipo de ave, é bacana ter essa árvore aqui próxima de casa, tá? É também uma árvore de crescimento primário. Tem muito em margens de córregos e rios, lagos. Por isso que ela tem esse nome, sangra d'água. Aqui um pé de hortelã da minha mãe. Vim molhar ele aqui, ó. Olha o que tem nele. Um ovo. Dois ovos, ó. Um ninho. Vou tirar daqui. Vou levar pra gente comer esses ovos. A galinha não pode fazer ninho aqui, não. Pôr no bolso aqui. É bacana demais isso. Vamos olhar aqui. E aqui, galera, a gente tem um abacaxi com o frutinho, ó. Demora muito para crescer, para produzir, tá? Demora cerca de 2 anos aí. Mas a gente já colheu muito abacaxi daqui. Olha que bacana. Vamos olhar ele também. Eles não gostam muito de água, não, mas não vai matar, não. Agora eu vou mostrar o resto do quintal e do jardim para vocês. Pessoal, aqui nesse tambor que a gente coloca o resto de borra de café, casca de banana, casca de ovo, tá? Aí a gente vai adicionando depois terra e molhando, ó. E os micro-organismos fazem o papel dele de decompor isso aqui e transformar em adubo. Aí quando isso aqui não tiver mais quente, a gente joga lá na horta e ele termina de decompor lá, tá? Aqui atrás a gente tem mais tambores. Aqui minha mãe produz umas mudinhas pra ela de flor, tá? Aqui, ó, adubo, ó, terra pronta já. Olha que terra preta, olha que matéria escura boa. Quando a terra vai ficando boa, ela coleta e deixa aqui nesses tambores. Aqui embaixo tem mais, ó, um tambor, só que tá tampado aqui. Aqui, ó, esterco, ó. E ela vai produzindo adubo pra ela jogar na horta e nas plantinhas dela, ó. Esse esterco aqui você não pode jogar ele assim, ele tem que entrar em decomposição, tá? Ele tem que se transformar em solo. Olha aqui que bacana, olha que terra rica, ó. Ó, se aperta ela, ela vai formando bolinhos, ó. Quem trabalha no campo, quem vive no campo, não tem desperdício. Se você tiver um pedaço de terra aí, vamos supor, de uns 30 mil metros quadrados, que é um pouco mais de um alqueire, ou 3 hectares, né? Você consegue viver e sustentar sua família do que você produz ali. Você não precisa de nada da cidade, não. Para viver uma vida simples, galera, para viver uma vida de paz, tranquilidade, cabeça livre, é o suficiente, tá? Então é isso, eu vou terminar de mostrar o jardim para vocês. Aqui a gente tem um pé de abacate, tem que transferir ele pro solo, né? Foi plantado aqui nessa lata. Bastante sangra d'água, porque a gente gosta bastante de pássaro, de aves, né? Eu falei do caso dos psitacídeos. Aqui é onde sai a água de uma pia que tem aqui dentro, que é edícula. E essa água, ela passa lá no pé da sangra d'água, por isso que a sangra d'água tá sempre verdinha. E tá cheia de flores e semente, ó. As flores, e aqui na ponta são as sementinhas que os psitacídeos se alimentam, os periquitos. Daqui a pouco eles começam a chegar por aqui. Aqui tem bastante pé de goiaba, enche de ave também. E a goiaba, ela é bacana porque ela tem um tipo de besouro que ele se alimenta da folha dela. Todas as goiabeiras aqui, elas estão com a folha cheia de furinho, ó. E esse besouro cai no chão e é alimento para as galinhas. Tem as amoras aqui, tem mais amora ali atrás. Ali dentro eu já mostrei para vocês. Aqui as bananas. Ó, os cachos de banana. Isso aqui é tudo para as aves. Um cacho de banana ali, outro aqui, dois. Tem mais lá dentro de onde era a horta que eu mostrei pra vocês. Aqui tem um conde cheio de fruta também. Esse pé de conde aqui é o primeiro pé de conde que teve no jardim. Dele vieram vários outros, tem mais de 10 aqui hoje.
Aqui tem uma espirradeira, é planta ornamental da minha mãe. Aqui tem mais planta ornamental. Um coco. Pra gente tomar uma aguinha de coco, né? Comer uma castanha. Aqui é uma acerola. Ela não tá dando frutos, porque tem que fazer a poda dela. Ó, tem bem pouco fruto, ó. Só onde bate sol. Ó. Olha aqui, ó. Que delícia. Aqui tem mais conde. Isso aqui é um metiolate. Ganhei da minha avó essa muda. Olha que linda a flor. Cheio de abelhas, ó. Pezinho de café. Aqui um pé de laranja. Que dá uma laranja muito doce e ele carrega. Só que não tá na época agora. Esse pé de laranja aqui é muito bom. Tem mais acerola ali. Onde tá a galinha embaixo ali, o pé de acerola. Aqui mais bananas, ó. Tem bastante banana mesmo. Lá na frente tem um cacho. Não sei se vocês conseguem ver. Tem o coração dele lá, dá pra ver. Mais goiaba, mais conde. Esse aqui já é mais jovem. Ali um conde um pouco mais velho. Tem bastante alimento para as aves. O pé de acerola ali tá com um pouquinho de acerola também, ó. Na parte que bate sol. E aqui outro pé de café. A gente se mudou para cá em dezembro de 2011. Não tinha nada de vegetação, só tinha casa. Tanto que foi passado o trator em volta para aplainar o local. Não tinha nada mesmo. Minha mãe e eu, a gente plantou tudo que tem aqui. E o resto foi a natureza que se encarregou de procriar. Mas hoje a gente vive numa mini florestinha aqui, ó. É sombra o dia inteiro, é bem fresquinho, tem bastante alimento para as aves, do jeito que a gente gosta. Se todo mundo tivesse a oportunidade de viver e sentir o que eu tô falando, vocês entenderiam a diferença que é viver num lugar assim, tá? Desculpa. Aqui, ó, o jardim da minha mãe, onde ela planta as flores dela, ornamental, ó. Olha que bonito, ó. Aqui tem bastante florzinha. Aqui tinha bastante flor, mas os gansos fizeram um ninho aqui. Minha mãe tá molhando as plantas dela lá e colocando água pra tartaruga, pro jabuti, no caso. Ó os vasos de planta dela. Bastante vasinha, ela gosta bastante. Aqui tem uma orquídea amarrada, ó. Olha que linda. Olha que linda essa flor. E é abrigo para as galinhas também, ó. Os pintinhos. Aqui um pé de ipê branco. Eu plantei para fazer sombra nessa frente da casa aqui. Ali na frente um jacarandá caroba. E depois dele lá, ó, aquele alto também, um ipê roxo. Aqui mais goiaba. Vocês podem ver, ó, todas as folhas comidas do besourinho que eu falei. Planta ornamental ali. Aqui seriguela. A gente plantou os galhos aqui, agora tem dois pés bem grandes. Tá só esperando chover para amadurecer os frutos. Ali limão, laranja, goiaba, mais amora lá na frente depois do carro. E aqui a gente tem o nosso jabuti, que ele mora aqui dentro. Olha ele ali vindo, ó. Meu pai encontrou ele aqui na estrada e a gente cuida dele desde então. É ela, né? Uma fêmea. É minha garotinha. Vem cá, vem. Pessoal, aqui já é o lado de fora da cerca da casa, ó, do cercadinho. Ali as vacas. Procurando água num balde que a gente deixa ali pra égua que tá lá na frente beber água. E ali na frente tem um coxinho onde elas estão comendo ração também. A gente dá ração para elas todo dia de manhã. Minha mãe que cuida das vacas. Meu pai, ele vai para as fazendas trabalhar, cuidar do gado, né? E as nossas vacas que ficam aqui ao redor de casa, é minha mãe que faz esse trabalho. Ela cuida da casa, do quintal, que vocês viram que é muita coisa. Dos animais do quintal e das vacas. Tanto aqui, ali tem um coxo também.
quanto lá na frente naquelas árvores, que é onde é a chácara que a gente arrenda, que tem gado lá também. Então minha mãe, ela trabalha bastante. Aqui é o barracão, tem uma novilha deitada ali na sombra. E meu pai tá chegando lá agora, de caminhonete. Galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do nosso domingo aqui. À tarde vai ter pescaria. Não sei se eu vou gravar vídeo, mas deixem seu like aí. Fiquem com Deus. Boa semana de trabalho aí. Com Deus na frente sempre. Estou morando no recanto de sertão, onde a civilização não sabe que existe. Moro num grande coração da natureza, onde o céu tem mais beleza e o galo canta triste. Aonde eu moro, minha luz é um lampião, e a negra escuridão é a lua que ilumina. Um simples rancho sempre foi minha mansão, é de lenha meu fogão e minha água vem da mina. Minha piscina é um simples ribeirão, e a minha televisão é um lindo amanhecer. O meu tesouro é um cavalo turdilho, e o meu ouro é o brilho e o luar vem me trazer. Nas dependências do meu rancho de Isapé, minha arma é a fé que protege os dias meus. Minha riqueza sempre foi minha saúde, e a minha grande virtude é a fé que eu tenho em Deus. O meu transporte ainda é um carro de boi, que tantas vezes foi lindo tema de canção, onde os poetas misturaram com saudade esse carro de verdade em simples recordação. Mas para o homem do mundo civilizado, sou ainda um atrasado, sem cultura e sem valor.